México, o país da América do Norte, que tem mais de 120 milhões de habitantes, guarda traços em comum com o Brasil, tanto nos índices de industrialização e desenvolvimento, como em problemas sociais e de segurança pública. Ao mesmo tempo que ostenta uma das maiores economias do mundo, com o 13º maior PIB nominal, também convive com estatísticas preocupantes de feminicídio. Foram 3.080 ocorrências entre o início de 2015 e junho de 2019. De acordo com autoridades mexicanas, os números quase dobraram em 3 anos, tanto que o governo federal declarou alerta de violência de gênero contra as mulheres em 18 dos 32 estados. Ou seja, 56% do território do país foi declarado como perigoso para o sexo feminino. A Nadine é presidente do Instituto Nacional das Mulheres do México e trabalha para conter essas estatísticas. Para nosso governo, para o governo do México, a atenção da violência contra as mulheres é uma prioridade. Como o Brasil, as taxas de violência contra as mulheres diferentes, física, psicológica, sexual, até o feminicídio, são temas centrais do dia a dia da vida das mulheres. Igual que no Brasil, as mulheres, 6 de cada 10 têm sofrido violência. Então, é um tema muito importante, por isso o governo do presidente López Obrador tem organizado na figura da Secretaria de Governo, como da Casa Civil, um grupo interinstitucional para fazer política pública, tanto de prevenção, que é um tema muito importante para nós, como da atenção e proteção das mulheres. A violência doméstica e familiar contra a mulher é um problema comum em toda a América Latina. Fora as zonas de guerra espalhadas pelo mundo, a região é considerada a mais letal para as mulheres. São 9 feminicídios por dia. Os dados são da Organização das Nações Unidas, que há 11 anos criou uma entidade, a ONU Mulheres, para tratar da igualdade de gênero. Cada país tem suas particularidades, mas tanto no Brasil quanto em outros países latino-americanos, o poder público e a sociedade civil se mobilizam para tentar tirar as mulheres dessa situação de violência. O México, por exemplo, caminha lado a lado com o Brasil nessa luta. Em 2007, um ano após a publicação da Lei Maria da Penha, o país criou uma legislação parecida. O cumprimento do que diz a lei é acompanhado de perto pela CONAVIM, a Comissão Nacional para Prevenir e Erradicar a Violência contra as Mulheres. Para a coordenadora de estudos e investigação da comissão, Érica Marisol Saavedra, há muitos desafios. Desde 2007, temos uma lei que se chama Lei de Acesso a uma Vida Livre de Violência. O problema, como em outros países da América Latina, é que temos leis muito bonitas, mas a questão é como fazer com que elas funcionem. E isso não é um desafio muito fácil. Ou seja, temos grandes avanços, ter uma boa lei é uma grande vantagem. No entanto, para que essa lei se converta em atividades e ações que mudem o comportamento público, é necessário tempo. O comportamento público requer tempo. A Comissão Mexicana defende a promoção da independência financeira das vítimas de agressão. Existem dois tipos de coisas. Há duas coisas. Uma é aprender habilidades, mas outra coisa que temos que aprender, todos e todas, é a administração do dinheiro, que parece super simples, mas se trata de uma disciplina que deveríamos ensinar na América Latina, a administração financeira. A intenção é quebrar barreiras no mercado de trabalho.
e estes programas de empoderamento econômico. Esses programas de empoderamento econômico são uma peça absolutamente chave para que isso ocorra. As mulheres necessitam de meios de sobrevivência, e não é sobrevivência, eu diria de trabalho digno. Se conseguirmos mudar esses papéis para que se entenda que homens podem fazer, mas que as mulheres também têm um potencial econômico muito forte, poderíamos começar a reverter a lógica de que os homens são os que trabalham fora. Porque, além disso, a população economicamente ativa em nossos países nos mostra que a cada dia mais mulheres estão trabalhando fora e que o seu poder econômico não é menor e que estão ainda mantendo muitos lares. O Peru também criou legislação parecida à Maria da Penha em 2015. E como o México, trabalha pela independência financeira das mulheres vítimas de violência. Ação realizada em parceria com a iniciativa privada. O Ministério da Mulher e Populações Vulneráveis desenvolve um projeto piloto em parceria com a Movistar, uma das maiores empresas de telefonia instaladas no país. A companhia oferece formação profissional e emprego para as mulheres vítimas de violência, que passaram pelo trauma da agressão e decidiram denunciar. É uma forma de estimular as mulheres a fazerem a denúncia sem preocupação com a falta de dinheiro provocada pelo julgamento e possível prisão do agressor. No ano passado, empregamos aproximadamente 50 mulheres nos meses em que houve o trabalho, mas a ideia é escalar. Como o projeto e a sede estão em Lima, temos trabalhado fundamentalmente com pessoas em Lima e a ideia é também alcançar uma população maior. O piloto funciona da seguinte maneira: é uma aliança entre a empresa privada, neste caso foi a Movistar, e o Ministério da Mulher, para trabalhar junto ao programa Aurora, que tem uma base de dados muito privada de pessoas que foram vítimas e que atravessaram o processo de denúncia, de apoio social e psicológico, por exemplo. A empresa analisa suas oportunidades e recursos e diz: temos esse número de vagas disponíveis para essas pessoas. As mulheres assumem as mais variadas funções dentro da empresa, de atendentes a operadoras de comunicação treinadas para fazer a instalação e a manutenção da rede de telefonia. Tem sido uma experiência bem bacana, porque todas cumpriram as suas tarefas com interesse. E quando, além da violência, a mulher vive um outro tipo de agressão, que é a pobreza extrema. A Milagros é diretora de prevenção do Programa contra a Violência Familiar e Sexual do Ministério da Mulher e Desenvolvimento Social do Peru. Ela explica que uma das preocupações do governo peruano é com as mulheres que não têm como assumir as responsabilidades de um emprego. Entre os problemas que surgem por parte das mulheres está o fato de que elas são de pobreza extrema. Então, elas estão acostumadas a trabalhar no setor do comércio, a ganhar por dia. Ou seja, se eu trabalho hoje, ganho para hoje e amanhã, porém tenho que voltar amanhã para ganhar para o dia seguinte. Isso a empresa não oferece. A empresa diz: vou te contratar, mas vou te pagar daqui a 30 dias. Então, elas não podem. O segundo é o tema do horário. Estão acostumadas, porque têm tarefas, a trabalhar ou pela manhã ou pela tarde, e o emprego te exige um horário de pelo menos 8 horas. Além disso, não contam com recursos suficientes para aceitar um emprego e se deslocar todos os dias. Como compram as passagens? Como compram as roupas? A vestimenta para poderem se apresentar? Em casos como estes, o governo peruano passou a trabalhar em parceria com empresas que oferecem bolsas de emprego. A companhia garante um número de vagas, determina o perfil da funcionária que está precisando e as que aceitam passam por capacitação. Elas aprendem a enfrentar uma entrevista de emprego e a organizar o currículo, por exemplo. Quando ingressam no mercado de trabalho,
passam a receber acompanhamento psicológico para que consigam se manter no emprego. E será que funciona? Sim, funciona. O tema está... Sim, funciona. A questão é que necessitamos seguir negociando com as empresas para que se mude a fórmula, que deixem de nos solicitar apenas o que precisam, mas que, por exemplo, se nós temos 10 mulheres que já estão aptas, a empresa nos diz onde as encaixamos. Isso é o que vamos começar a trabalhar. Além disso, uma vez que as mulheres estão identificadas, há outra rede que as acompanha pelo período de 1 ano. E as acompanha com qual propósito? Com o propósito de que quando percebam que a vítima, que estava decidida, que estava vindo aos nossos serviços e que estava seguindo o processo, começa a desanimar, nos avisam. Quando veem que a vítima não quer ir à sua audiência, nos avisam. Quando veem que a vítima recebeu visita do agressor, que está recebendo chamada do agressor, nos avisam. Imediatamente nos avisam. O Brasil também trabalha para promover a independência financeira das mulheres vítimas de agressão. Há inúmeros programas desenvolvidos pelos estados e municípios. Aqui em Santa Catarina, o poder público oferece vagas para mulheres vítimas de violência em várias cidades. A própria Polícia Civil fez convênio com o SENAC para oferecer cursos profissionalizantes. A gente tem muitas mulheres que dependem financeiramente de seus maridos. Então, quando a gente capacita ela para o mercado de trabalho, quando a gente garante a ela emprego e renda, a gente dá condições dignas para que essas mulheres superem a violência. Por isso que a garantia de vagas de emprego para mulheres vítimas de violência, ela é uma necessidade ainda. A MITSE é a prova de que a qualificação profissional faz toda a diferença na vida de uma mulher vítima de violência. Já casada, ela trabalhava como bancária e sempre teve a própria renda. Quando precisou sair do emprego por um problema de saúde, sentiu o que era se tornar dependente financeiramente de um marido agressor. Meu filho tinha 1 ano e meio na época e... Em comum acordo, conversei com meu ex-marido e decidimos que, ok, né, ter esse tempo. No momento que eu perdi o poder aquisitivo, que eu passei a depender financeiramente dele por um curto espaço de tempo, né, a violência psicológica foi acentuada. Mitzi conta que chegou a se separar, mas voltou ao relacionamento abusivo pensando no filho, até que passou pela agressão física. Nesse momento, ela já tinha retornado ao mercado de trabalho e não tolerou mais a situação de violência. Eu tinha saído do meu trabalho anterior, mas eu não parei de estudar. Eu fazia faculdade e estudava para concurso público, né? E passei num processo seletivo. Então, aconteceu a violência no momento que eu já estava aprovada, já estava há 3 meses trabalhando, né? Após o divórcio, né? Eu consegui terminar uma graduação à distância, uma pós-graduação. Estou no estágio na UFSC agora, que é a faculdade que eu tinha começado, né, no momento que eu saí do meu primeiro trabalho. Eu não parei. Eu descobri que eu tenho uma resiliência, uma força, né? Eu me achava muito frágil, muito menina. E eu descobri que eu sou uma mulher muito forte. Para a Mitzi, que hoje é uma ativista da causa, o poder público precisa ajudar quem não tem as mesmas oportunidades que ela teve. Só assim é possível sair do ciclo de violência. Educação, emprego e uma rede de apoio é o que faz a gente conseguir sair dessa. Porque tive momentos assim de querer desistir da vida, né? Claro que daí eu lembrava do meu filho, mas assim, o sentimento era um sentimento muito pesado, muito forte, né? A gente lida com emoções que a gente nunca imaginou que a gente fosse lidar. Os programas que promovem a independência financeira das mulheres vítimas de violência ajudam a melhorar a qualidade de vida de quem já passou pela agressão. Mas como acabar, ou pelo menos reduzir, este tipo de ocorrência no país? A resposta está nos bancos escolares. De acordo com a antropóloga Miriam Grossi, é preciso formar as novas gerações para uma cultura de paz, que promova a igualdade entre homens e mulheres,
para que crianças e adolescentes se tornem adultos que rejeitem comportamentos violentos. A professora e pesquisadora coordena o NIGS, Núcleo de Identidades de Gênero e Subjetividades da Universidade Federal de Santa Catarina, que trabalha há 30 anos com pesquisas de pós-graduação, muitas delas envolvendo a violência contra a mulher. E é com base em resultados científicos obtidos por meio desses estudos que ela defende. É preciso investir pesado na educação. A igualdade, né, entre homens e mulheres está garantida pela Constituição, mas já passou mais de 30 anos da Constituição de 88 e, infelizmente, essas questões ainda não entraram na sociedade. Essas transformações elas têm que se dar na instância educativa, mas não na instância educativa lá em cima, como nós fazemos na pós-graduação, que aí já é para uma parcela mínima da população que chega à pós-graduação. Esse projeto tem que estar na educação, desde a educação da pré-escola, desde a história da Branca de Neve, né, e os Sete Anões, o da, né, Chapeuzinho Vermelho e o Lobo Mau, Cinderela e as suas irmãs malvadas e o Príncipe Encantado. Todas essas histórias que são contadas lá no Jardim de Infância, elas estão falando de violências de gênero, estão falando de papéis de gênero e de lugares das mulheres. Então, portanto, se nós queremos transformar a sociedade catarinense, nós precisamos sim abordar essas temáticas, essas questões de gênero na escola, desde a pré-escola, justamente mostrando para as crianças, para meninos e para meninas, depois para as crianças, adolescentes, né, jovens, e professores e professoras, juízes, advogados que atuam em varas especializadas de violência, que essas questões são questões culturais e que nós podemos transformar a nossa cultura. A cultura não é algo estático. Nós podemos e devemos transformar. Ah, sempre foi assim. Não, a cultura não é sempre assim. A cultura, ela se transforma. Ele foi preso em flagrante, porque eu disse para ele que a partir daquele momento chega, né? Em todo momento eu me culpava, eu achava que eu estava fazendo alguma coisa de muito errada na relação. Quem está do outro lado sendo vitimado pelas suas agressões se sente absolutamente desamparado. Infelizmente, são grupos mais propensos a diferentes formas de violências contra as mulheres. Eu mudei muito porque eu tô sendo ouvido, tô sendo compreendido. Ninguém mata pra conversar com o que cometeu. A gente tá pra gente evoluir, pra ser pessoas melhores.